Vambora, vai dar bom. Tô vazando. Aqui foi só um delírio. É. Bora só rushar, guys. Round bônus. Vazando daqui! É. Nossa, tu tirou essa espada aí, ô? É a do Viego, mano. Que Viego? A do LOL, carai. E de onde você tirou? Da loja. Daqui. Ué, quanto você pagou? Ah, o mesmo preço da carambista. Eu sabia que eu A Dizzy tá no ar. Você foi bem. Spike no chão, B. Que crime. Nossa, tô vazando. O que se faz nas cenas dos crimes? Vamos fazer uma aqui. Vai, vai, vai. Bora. Mano, a mesma coisa, guys. Eu vou, tipo, tentar entrar a bomba, tá ligado? Por aqui, ó. E dominar lá no fundo. Mano, eu acho que a gente pode rushar nesse céu aí, domina o céu e pula pela janela. Lá pode ele, ser. Tarado. Tô vazando. Pode ser. Bora, bora. Cobertura, acabou. Recarregando. Caralho, Léo, você tá de bug, velho. Qual é, cara? Pô, mano, qual foi, velho? Eu abri na. Eu abri plantar, na esperança, velho. Ah, que susto, viado! Que susto, velho! Sombra. Mano, o cara, ele veio no chill ali, mano. Relaxa, relaxa. Pra que rushar? Calma, o tempo é nosso. Cuidado. Tá entrando, tá entrando. Miserável é um gênio. Nice, nice. Esse é o meu lugar. É de todos. Faz a boa pra mim, Surf. Vai, vai, vai. Larga pra mim. Valeu. Valeu. Vai, vai, vai. Bora jogar na calma, que os caras não são bons de mim. Pô, eu vou falar uma vez, quem pegar meu spike de novo, o bagulho vai ficar louco. Vou dar a sua, irmão. Vazando daqui! Te vejo do outro lado. Vou fazer a mesma play. Tô vazando! Faz bomba da raiz, pra quebrar o do site. Joga um bagulho pra mim, entra. Calma aí, espera. A trash tá pronta! Acima vai. Dizzy achou um alvo. Boa! Céu, céu! Céu! Lança spike, Wing! Recarregando! Spike rolando! Valeu, amigão! Recarregando! Explode eles, bora! Céu 2! Tem ult, qualquer coisa, tá, Hug? Esse da equipe. Pega a Phantom dele. É assim que se faz! Respeita, caralho. Ah, tá toda a família aqui vazando daqui. Essa gente leva. Ah, mentira. Pra mim eu já matei uns 7, a saída foi a primeira. Vai, vai, vai! Tá, mano, eu vou fazer uma play diferente aqui agora. Se pá o Cypher, ele vai querer fazer o setupzinho vazando dele, daqui. Eu vou dominar por aqui, ali. Ó. Bora meio então, bora meio. Bom meio. Bora, tá, meio, bora meio. Vou jogar lento aqui então. Tá, tá, tá. Vamos tá. Acabar com eles. Tô vai lá, Dizzy. Volta pra cá. Opa. Tô vazando. Não se mete comigo. Onde estão escondidos? Ah, o cara me cagou um tiro na cabeça. Vai no chão, B. Esse da equipe. O cara me cagou um tiro ali, velho. Larga pra mim? Vou sobreviver de novo. Alguém tá precisando? Bora, bora. Nossa, minha Spike.
Dá mais pax. Dá o shot do cara, mano. Dá o shot do cara. Ei. Valeu. E, ó, não, é o seguinte. Vocês querem que eu ulto o Kugeko pra cima ou pra baixo do bomb? Eu subo. Tá, então vai. Vão atrás, hein? Vão atrás. Tá contigo, maninha! Não! Quebra! Quebra! Vai cá. Peguei! Toma essa! 80 reis, droga, velho. Tá vindo da esquerda? Chegou, Red! Boa, jogou. 40 no homem. Essa é o inimigo. Boa, homem. Um jogador aqui. Então. Spike no seu pé. Ou Vandal, quer dizer. Ah, o maluco é vivo. Tem uma Vandal aqui, ó. Vandal aí na entradinha, mano. Eu preferi skin. Os mesmos trupes de sempre. Vai. Vamos lá, vai dar bom. Confia. O bagulho é louco. Guys, o Cypher, ele tá ficando aqui, ó. Ali. Tá pingado. Ele tá sempre ali, mano, quando ele tá olhando a câmera. Então bora. Tô vazando. Vai. A Dizzy tá no ar. Granada! Dizzy achou um alvo. Lá vai carga. Vai, ajuda. Inimigo no pico. Recarrega. Bombe, guys. Spike no chão. Sei exatamente onde você está. Cobertura. Eu vou rushar. Vai. Último jogador vivo. Pera, por que a gente não se abraça e pronto? Pente Radianeta. Vazando daqui! Fazer eco, gente, foi mal. Bora de eco, todo mundo eco. Gente, meu ping tá altíssimo. Bora de eco. Mano, o duelista é o que mais mói, né, velho? Bora meio. Vou mostrar pra ele. É, essa é a função dele, ele tem que entrar. Voilà. Sombras viajando. Sana. Céu. Inimigo no B. Lá vai, cara. Tem aqui. Vem na batida. Mas onde estão os escondidos? Almoço. Tem aí. Tem aí, caralho. Vocês não viram, não? Spike no chão. Tô bomba. Cadê Spike, guys? Lá em cima, pô. Vocês passaram correndo e não viram onde os inimigos tá? Spike já é. Nada. Sombras viajando. É mais! Quase! Vocês viajaram, pô, na hora que o cara lutou, vocês passaram por aí. Que mexeu com um? Mexeu com geral. Bora tentar dominar seu meio. Não, cola comigo aqui, velho. Bora ao chão. Eu posso bangar aqui, ó. Tô avançando. Vai lá, Dizzy. Tem gente ali. Puxa comigo. Tá cegado. Recarregar. Mospe. Cuidado. Vai. Acima e avante! Granada! Wingman tá plantando. Tem na areia. Nossa, sai, tá aí. Excluído. 136, mano. Tá do céu. Tá embaixo, calma aí, vou pegar a faca. Calma, mata não. Só planta. Lá vai, cara.
Ah, vagabundo, eu falei que ia pegar faca. Tô pobre, puta que tá aí. Se eles tentarem alguma coisa, larga pra mim. Eu vejo. Vai, vai, vai! Não, compra pra mim, mano. Valeu! Valeu. Ó, tem que ser rápido aqui porque eu acho que vai jogar a parede. Eu... Tá contigo, macho! Tem um céu? Granada! Lá vai carga! Lá vai carga! Inimigo no ar! Vazando daqui! Então não é isso. Não. Tem alguém ali. Tá no fogão. Pompinho já foi. Cuidado, é que foi pro saco. Tem onde? O Wingman vai plantar, Spike. 120 no homem. Rapel. Resta um imã. Ai, não. Não está pronto. Não está pronto. Ele tá por aí. Ou não. Ele tá por aqui, mano. Cobertura a caminho. Já vira, já vira, já vira. Corre. Tá até pé aqui, ó. Pra Spike plantada. Aqui. Último jogador vivo. Céu. Céu. Da cara não, da cara. Vale, hein? Desceu, desceu, desceu. Nice. Oh, boa, boa. Ô, oh, tá foda carregar essa neon nas costas, hein, velho? Caralho, mano. Vazando daqui! Parte. Vai ter que ir na frente. Tá um 10, mano. Ela tem que ir na frente. Ela morreu todos. Leon, tenta jogar de 12. Vou matar. Então, ah, tenta, tenta. Dá a cara aí, porra. Ruxa. Pega 12, já era. Vai, vai, vai. Vai lá, Dizzy. Inventário de jogar, fiz um arco. Bora, virar. Ah, achei você. Não, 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 não. Bora partir. Virar. Por baixo. Virar pra onde? Ah. Desisti do meio. Acho que tem uma parede. Entra. Lá vai, cá. Não se mete comigo. Dizzy no chão. Vai, vai, vai. Planta Spike, Wick. Sena, sena. Spike plantada. Parei, Wing. A trash tá pronta. Explode eles, Mosh. Você foi bem. Na calma, pra que rushar? Acima e avante. Tem gente ali. Vai lá, Neon. Você é dividir três na canela dela. Calma, rapaziada. Resta um inimigo. Mas... Volta pra cá! Gente, eles lá. Papado. Ô, arroz bom, hein? Toca. Bolinho. Grana sem dó. Vazando daqui. Bolinho de arroz. Bolinho de arroz. Ô, Neon. Faz uma OP e vai meio, mano. Eu acho que é uma play boa, velho. Vazando daqui. É, pô. Ruxa aí, Neon. Ruxa. Compra aí, homem. É, não. É o último round. É, cara. Aí, ó. Aqui, ó, Neon. Pega aqui, velho. Aí, o que pegou, né? Vazando daqui! Falta. Cadê o time? Vamos subir meio aqui. Vou usar ult. Tá contigo, maninha! Tchau!
Oh, os dois tá dentro do bombo, se quiser virar... Resta um inimigo. Vai lá, Dizzy! O Wingman tá plantando. Sei exatamente de onde você está. Resta 30 segundos. Sem carga. Recarregando. More speed! Ele vai estar te esperando, hein? Céu. Relaxa, tem meus fios, tem meus fios. Não vou botar a cara, não. Desceu. Mete um atestado na próxima. É, até que falou? O Alpeno foi inútil, não, mano. Bom, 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 bom. Ué, você tá desmerecendo a minha OP? De lados. Não, cara, é que eu tinha comprado... Você tá me desmerecendo? Fundo e tal. Eu para de falar, meu filho do... Cara maluco, velho. Rapaziada, depois vocês vão se inscrever no meu canal do YouTube lá, já tô dando ideia aqui, pegou a visão? Eu já segui, já faz cota já. É nóis. Alguém olha a meia aí, alguém olha esse meia. Muitos B, muitos A, muitos A, muitos A mesmo. Vou lá. Na esquerda. Fui. Aí sobe de novo, sobe de novo, Neon. Putz, rapaziada, tem um aqui e dois aqui, ó. Um aqui e dois aqui. Tem mais um em cima, no céu. É uma save, eu vi na sua direção. É um mínimo. Não, a save tá embaixo. Spike no chão, A. Ela vai subir rampa. Cobertura, Camila. Tá no céu. Dá cara pra ela, não. Ela é louca. Desceu, desceu. Vai, caralho! Tá fácil demais? Tipo, demais, demais? Ô, viado, pode deixar essa aqui comigo, deixa comigo. Ué, você tá me desmerecendo? Não, só tô passando a cal, tô passando a cal. Você se sentir confortável pra girar? Girar? Tá chamando de peão? Aí, mantenha a vibe. Sei que você é gostoso e tal, mas... Lá ele. Tem A, tem A, tem A. É A, é A, é A. Aí, avante! Tem alguém ali! Tá contigo, mano! Interessante virar assim. Corre, maninho! Atiraram no meu enguinho. Muito A. Eles vão virar. Spike, aqui. Spike no chão, A. Inimigo no ar. Resta um inimigo. Três pra mim. Ô, ô. Eu acho que junto com a Spike, eu acho. Fim de papo. Recarregando. Eu não vi ela passando. Destruir todo mundo da 12, mano. Tô vazando. Tá, porra. Ô, velho, é só nós jogar certinho que nós sobe pro ouro hoje, velho. É, uai. É. Tá achando o quê? Tá achando que só playboy que fica pra cabana? É, então. É, uai. Ah. Eu só vou parar depois dessa pra almoçar. Quando voltar, a gente volta pra voltar com tudo. É, então, mano. Eu quero subir, olha, cara. Olha, viado. Mano, eu tô 16-12, velho. Tô jogando mó bem hoje, velho. Eu tô bem, cara. Só não nessa. Oxi. Achei que você ia. Deixa eu aqui. Ninguém aqui por enquanto. Vai ser aqui, vai ser B. Aqui, ó. Próximo. Calma, se eles virar eu pego. Tô virando. Epa, viraram. Tem meio.
Tô virando, passar abre, esgoto. Abre, eu vou tirar a mira deles, vai. Um, dois. Fazer o quê? Explode ele, ó. Ah, acabou a bala! Puta que pariu. Eles estão indo pro B. Puá, puá. Fica aí, não dá cara não. Na hora que eles começarem a plantar, você mata. Aqui. Câmera derrubada. Já estão, já estão. Ah, já está certo. Acharam. Restam 30 segundos. Estão do outro lado, louco. Último jogador. Que é isso, cara? Eu vi daqui. Resta um inimigo. Spike plantada. Ai, Kalita! Ô, homem, caralho! Chama amassa, na ignorância. Pinhal até o cacete, o cara tá amassando. Arma. Ah, divertida. Ah, viado, eu preferia Netuno, mano. Não, eu prefiro essa daí. Homem, que bom! Larga pra mim? Valeu. Eu preferia a Pretona. Ah, qual foi, cara? Pede o Cypher. Valeu, valeu. Nada, mano. Engraçada. Ai, 120 na Sage, 80 na Reyna. A Dizzy tá no ar. Dizzy as Mospe. Confio. Spike direito. Plantada. Último jogador vivo. Um passou pra esquerda e outro tá lá do outro lado na ponta. Tô cruzada ali. Valeu, vai, vai. Quebramos. Vocês querem fazer um eco? Uma meia compra ou vocês querem forçar mesmo? Vamos de ecozinho, vamos de ecozinho. Bora de ecozinho, vamos de ecozinho, rapaziada. Vende aí, vamos de ecozinho. Vamos aproveitar que é eco, bora rushar todo mundo, né, B? Let's go. Todo mundo rushando na B. Aproveitar que é eco. Vambora! Tô vazando! Espera aí, calma aí, calma aí, que eu vou bangar. Calma aí, espera que eu vou bangar. Vai, vai. Não! Gente, vai lá, Gizzy! Ninguém aqui. Ixi! Vai, vai, vai! Chá comigo, chá comigo! Caralho! Rushamos ao contrário. Spike plantada. Esse cara mal espera. Granada! Acima e avante! Dizzy achou um alvo. Pega. Sem carga! Ah, achei você. E agora nós não entra nem esquisito. Bora, guys! Tá fazendo. Toma ela! Faz a paranoia pra mim passar. Cuidado! Eu entrei aqui. Outro jogador. Magistrado. É que é foda, né? Se a gente não achar eu ia usar, eu certo. Pensei em usar pra não, eu falei assim, vou usar, mas... Confere. Carga, confere, freio, ha. Nem cheiro. Tô vazando! Guys, essa... Mano, essa jet é o único problema de lá, velho. Único. Levar ela e... Precisa de mais um... É assim mesmo. Eita, Gecko. Acho que passaram o céu, talvez. Passaram. Tá contigo, mano. Inimigo A. Choquinho.
Ou ia matar geral ali, mano. Eu tava, velho. Que bosta. Tá geral de mim. Sossega aí. A Dizzy tá no ar. O Cypher tá virando, Calma. Vocês fiquem aí que eu vou pra B. Resta um inimigo. Spike no chão. Bem A. ali! Ela. Restam ela, 30 segundos. Não. Tá aqui. Bem ali. Restam 10 segundos. Último jogador vivo. Ah, não acredito! Mas não vai dar tempo. Ele deu uma HS ali. Vocês podem ficar vivos, faz favor? Eu odeio fazer amigos novos. Larga pra mim? Consegue comprar. Não! Eu pedi com mais jeitinho, andou. Leãozinha comprou. Comprei, rapaziada. Comprei pro parceiro aí, caralho. Obrigado. Quero ver todo mundo inscrever no meu canal do YouTube depois, hein? Uma galera no meio. Meio. Todo mundo. Muito meio, muito meio. Opa, mano, que isso, cara? Ah, não, ele sei exatamente onde você está. Spike plantada. Calma aí, vou tentar ultar pra ver se tá alguma coisa. Ah, morreu! Tá contigo, maninha! Peguei um. Último jogador vivo. Quê? Me mataram no esquerda. Ar, viado! Acho que ele tá na esquerda, certo? Esquerda, na sua esquerda aí, ô Gui. Vou lá! Tem gente ali. Ah, cara, era pra não ter continuado. Eu pegava mais um. Eu não acredito que o filho da puta me matou no ar, velho. Que desgraçado, mano. Um tiro só. Eu sei que eu morri céu, sabe? Os caras passam meio assim. Eu tinha avisado, mano. Pô, cuidado no meio aí, pô. Alguém tem que cuidar meio certinho aí. Faz a smokezinha pra nós aqui, homem. É que foi mal, guys. Eu, tipo, eu recuei porque tinha três ali, tá ligado? Aí eu. Bora ver no que dá. Ali. Tem A. É A, pode vir. Não se mete comigo! Acharam o fio, peguinho. Acharam o fio. Acima e avante! Vai! Sai, patê! Vazando daqui! Moshpit! Spike plantada. Cobertura. Aqui atrás. Atrás. Isso. Boa. Caralho, cara. Pega o P pra mim aí. Onde é que tá? Isso. Esses caras tá matando, é brincadeira. Amo explosão. Gostei dessa espada aí, mano. Não, você curtiu minha play. Ah, tá. Olha meu espada. Ah, só play também, cara. Só play também. Lança. Valeu, agradecido. Cuidado nesse meio aí, ó. Oh, vai lá, Raze, vagabundo. Vai lá no meio lá ou na B. Eu vou. Preciso disso. Raze, compra pra mim, por favor. Pede com o jeitinho que eu compro.
Ah. Eu vou te encontrar. O meu jeito de pedir é mais passivo agressivo. Ai, bebeu! Oh, nossa, isso aqui tá... Fica aí, Cyper, tô virando. Você não matará meus aliados! Pinga, homem, Vem ali! Onde estão os caras? Granada! Lá. A Dizzy tá no ar! Bombinho já foi. Ah, me mataram, viado. Ah, mano, o melhor tá morto, guys. Que isso, cara? Na hora que eu atirei. Puxa lá, puxa lá. Tem uma pena no grupo do Kieko. Eu confio, hein, nesses caras aí, velho. Cobertura, cara. Eles vão virar. Eles vão fugir. Já estão lá, já. É lá. É só pra pegar ainda. Achei você. Acharam meu fio. Spike plantada. 22 balas, homem. Último jogador vivo. Pega dois aí. Tem mais um. Resta um inimigo. 7 balas. Putz, você tá sem bala. Boa, nossa, boa. Massa. Jogou bem pra caramba. Aí, parceiro, anima nós, quero ouvir. Já, nossa, deu um tapa na Raze, velho. Na Jet, pode. Vamos lá, rapaziada. Naquele speak. Qual? Vai lá, Dizzy! Tem gente lá contigo, Mosh! Pega ele! Ai, caralho, era o outro. Cuidado! Jet Cell, à direita. Tá aí. Opa. Falei pra você, viado, que ela tava lá. Último jogador vivo. Direita onde? Spike plantada. Mas foi a minha direita, né? Ele era esquerdo, cara. É a sua direita, pô. Ela tava na direita. Tá atrás daquela caixa. Ela não tava do lado da rampa. Ela tava naquela caixa. Ah, meu. Olha que cara maluco, velho. Guardar, não tem o que fazer. Vou aguardar. Cuidado. Cobertura, caminho. Magistral. Ué? Esse cara foi na captura. Que desgraçado. Querem dançar? Deixa que eu canto. Nem via. Ecozinho, guys. Você tem que ganhar logo isso aqui. Se os caras empatar, nós perde. Quer ficar ali em cima ali, Cyper. Fica ali em cima ali que eu fico aqui embaixo. Não é Cyper, não? Relaxa, relaxa. Deixa os caras virem aqui de novo, pra ele sentir. Os caras estão vindo aqui toda hora. Estão aqui, estão aqui. Vem ali. Ei, vieram. Galera no ar. Foi dada a largada. Acharam. Ei, graça. A trash tá pronta. Vou lá. Tá contigo, maninha. Vai, guys. Crash pegou eles! Sem carga. Tô vazando! Eletrizante! Homem, é tua, viado. Só mata. Vai. Todo mundo aí, mano. Mais um, dois, três. Um inimigo. Fundo, lá no fundo. Faca, faca, faca. Sem carga. Calma, calma, calma. Vou jogar o robôzinho. Pega ele! Vai, vai, vai! Nice, gal! Pega!
econômico. Vamos, vitória do é nóis, rapaziada. Tamo junto. Se inscreve no canal do YouTube. Valeu. Ai, cara, aí sim, pode crer.